O irmão Genário marcando presença ali.
por nós. Quando passar, eu quero ouvir a sua voz. E lá na salada do Rio não é nada mal. E no calor desse verão é carnaval. Cada menina esperando por nós. Quando passar, eu quero ouvir a sua voz. E lá na salada do Rio não é nada mal. E no calor desse verão é carnaval. Tá aí parado esperando o quê? Tira a mão do povo. Eu disse, tira a mão do povo. Eu tô na cola, tô na cola, colado nessa menina. Eu disse, tira a mão do povo. Gostou, faz o quê? Tá bom?
balança aí pra gente ir embora, vá. Obrigado por tudo aí, obrigado meu amigo Jorge Alegrete, a segurança também marcando presença, a polícia militar, a civil misturado aí, meu amigo, eu não tenho culpa de comer quietinho, então a galera aqui que come quietinho.